está? Obrigado. Conheço o Polo do Marcão. Vamos ligar agora e testar. Vamos ver se esquenta. Beleza? Conheço o Polo do Marcão e o Camp Construção, o canal da Maria, minha filha. Beleza, gente? Vamos lá, deixa esquentar. Vamos ver se funciona. Dá o seu like positivo, aperta o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, com as amigas, em todos os lugares que você andar. Se estiver na rede social e na rua também, gente. Por aqui um pano para só testar. Ah, meu, que sujo, mas tá bom. Deixa eu ver se eu acho um outro aqui. Isso. Não sabe como é triste o meu amor. Dá o seu like, compartilhe com as pessoas. Esteja com nós, que estamos com vocês sempre. Beleza? Conheço o Polo do Marcão. Deixa eu colocar aqui um pouquinho. Vou pôr um pano aqui para ver se ela realmente está funcionando legal, né? Vamos testar agora. Beleza? Não tem dispositivo. Beleza? Está esquentando. Sozinho emite seu vapor, ó, como vocês podem ver. Beleza? Sem dispositivo. Certo? Ele mesmo vai gotejando. Ó. Ó. Beleza, gente? Estou vendo aí a fumaça subir aí, certo? Ó. O balanço ela vai gotejando. Ó. Ó. O balanço ela vai gotejando e vai fazendo o trabalho do vapor. Beleza? Ó. Dá o seu like positivo agora, esteja com nós, que estamos com vocês sempre. Beleza? Esse é o ferro da Breckeneck, mais simples que tem de vapor que existe. Não pode existir outro. Não tem nem botão, nem acionamento, não tem nada, gente. Tá certo? Ó, ele mesmo vai fazendo a função. Beleza? Ó, do vapor. Tá? Tá super quente, vocês podem ver. Aí está. Dá o seu like positivo, esteja com nós, que estamos com vocês. Beleza, gente? Pelo menos dá pra pessoa já resolver o seu problema. Beleza? Ó, o vapor vai saindo aos pouquinhos. Tá certo? Ó. Tá? Vocês podem ver que tem um vapor aí, ó. Beleza? Estamos juntos. Conheça o Polo do Marcão e Camp Construção. Se você estiver no Polo do Marcão, vem conhecer Marcos Mestre 13. Com vocês. Tá?
Marcos Mestre tem 14 canais à disposição, né? Tem um só live, Marcos Mestre 11 só live, tem um 2 Marcos Mestre ao Mundo, tem o 4 Canal Legado e assim vai. Tem o 9 Paredes de Entulho em Bro, beleza? Então nós temos vários canais aí. Obrigado, fica com Deus. Thank you, come on. Good night, bye bye, até mais. Obrigado.